Salve, minha gente, tudo jóia? Seguinte, eu e a Rê, a gente acabou de sair de Curitiba, caímos na estrada rumo a Floripa, e a gente conversou aqui, a gente achou que valeria a pena passar numa cidadezinha que tem muita cerveja boa e rola uma festinha um tanto quanto grande em outubro por lá. Isso mesmo, é Blumenau! A gente não vai pro Summerfest, eu garanto pra vocês, vamos mostrar outras coisas que dá pra você fazer em Blumenau sem ser a festa da cerveja. A ideia que a gente pensou foi a seguinte: tá cheio de cidade bacana nesse país e muita gente não conhece. Aliás, Blumenau você até conhece, mas só conhece outubro. Então que tal ir pra Blumenau um pouquinho fora de temporada e ver que essa cidade tem muita coisa bonita. Aliás, a arquitetura alemã, as pessoas e até mesmo o dialeto que muita gente fala por lá. Bora conferir? Aqui fica no Vale do Itajaí, no estado de Santa Catarina. Os blumenauenses têm um hábito bem europeu, graças à sua fundação feita pela colonização alemã. E aqui possui um dos maiores desenvolvimentos humanos do Brasil. Aliás, falando em colonização alemã, essa cidade me lembrou muito de Stuttgart, que é uma cidade que eu morei lá na Alemanha. Muitas das cidades alemãs começam assim: tem a igrejinha, e depois da igrejinha sai a rua principal, onde tem os mercados, as lojinhas, a galerinha vai fazer compra, tomar um sorvete, ou até tomar uma cervejinha por lá. Mas se tu tá achando que Blumenau é uma cidade pequena, você tá bem enganado. Aqui tem mais de 300 mil habitantes. Batata, chucrute, salsicha e cervejinha. Aqui nessa cidade o turista pede a linha. No mês de outubro, esteja frio ou quente, a cidade tá sempre cheia de gente. Mas durante o ano todo, assim é Blumenau. Muitas festas, amigos e alto astral. Ok, deixando assim as ridículas de lado, vou mostrar pra vocês onde cheguei de cabo a rabo. Trouble, get your own.
Alexandre. Quer dizer, é Blumenau. Blumenau, né, Valmir? Aliás, pouca gente sabe, mas aqui em Blumenau tem a segunda maior festa alemã do mundo. Eles só perdem para a Oktoberfest de Munique, que acontece logo no finalzinho de setembro e no começo de outubro. Outra coisa também que pouca gente sabe, que apesar de se chamar Oktoberfest, não necessariamente a festa acontece no mês de outubro. Bom, Rebeca, você sabe que aqui tem umas das cervejas mais bacanas. Aliás, eu acho que em 1860, quando Heinrich Rosen veio aqui para... se instalou aqui em Blumenau, que ele começou a trazer essa tradição da cerveja, né, Rê? Isso mesmo, a Bierland Blumenau é uma cerveja bem estilosa, diferente de todas as outras. Ela tem características de 1860, onde foram feitos os ingredientes da cerveja para montar essa cerveja tão diferente e exclusiva. Em 1860 foi fundado Blumenau, e isso que é bacana. Conta pra gente, Valmir, um pouco dessa cerveja completamente diferente das outras. É verdade, Blumenau tem essa característica, está no seu DNA, a boa cerveja, né? É uma cidade com 160 anos e ano após ano ela vem evoluindo. Nos últimos 20 anos mesmo, várias cervejas se instalaram e algumas estão nascendo, e a Bierland trouxe para nós, nos brindou ano passado, com essa maravilha que é a Bierland Blumenau. É uma receita resgatada, né, da década de 1860, no resumo de três cervejarias que atuavam naquela época, que eram várias, mas algumas chamavam a atenção. A E.G. Ozen era uma das cervejarias, né? A família Ozen, assim como outras famílias, faziam a sua própria cerveja. Então resgataram algumas receitas da época. E o que, que marca essa cerveja? Além da sua refrescância, da sua qualidade, é uma cerveja leve para se tomar, é uma cerveja com álcool relativamente reduzido, né, apenas 4%. Eu daria tomar um pouquinho mais. É verdade. Além, lógico, da Oktoberfest, que é marca registrada de Blumenau, a gastronomia também é destaque. Já tivemos uma época muito forte do têxtil, do cristal e outros segmentos. Hoje, além do serviço com tecnologia, a cerveja e a gastronomia têm sido destacadas. Prova que em 2010 lançamos o Festival Brasileiro da Cerveja, e agora, indo para a quinta edição, já é o maior evento do segmento no país. Bacana! Agora, 12 e 15 de março, teremos a nova quinta edição. Festival de Boteco, lançado também ano passado, Festival Gastronômico. Então, amanhã vai ter um Festival Gastronômico aqui em Blumenau, né? Tem um lançamento, né? No dia 14, do quinto Festival Gastronômico. Com uma outra particularidade. Esse festival, ele é distribuído nos locais onde o restaurante está com seu endereço fixo. Uhum. E a proposta é justamente para que o restaurante possa se apresentar para a comunidade. Então serão 22 estabelecimentos participando nessa primeira edição, onde cada um pode apresentar o que tem de novo. Que legal. E de inovação. Com um detalhe muito importante. Obrigatoriamente tem que apresentar na sua composição, matéria-prima do prato, algo regional. A gastronomia, ela é um produto que não é sazonal. Que legal! Então, com essa proposta aí que nós estamos investindo, estamos entendendo que dá para você trazer tudo isso ao ano todo. Porque sempre tem alguém de férias. É verdade. Sempre tem alguém casando, sempre tem alguém precisando descansar. Por que não ter eventos o ano todo e trazer essa pessoa para cá? Sim, isso mesmo. Então, esse é o diferencial. E a gente entende que a gastronomia está fazendo bem esse papel. E essa Vila Germânica, que é um grande atrativo da cidade também, exato, né? Exato. A Vila Germânica, através do Empório, foi toda reestruturada nos últimos 5 anos. E nos últimos 3, ela sofreu esse novo modelo de receber. Hoje são 25 estabelecimentos aqui dentro, dos quais 5 com gastronomia, 1 especializado em cervejas, que é isso que estamos visitando agora, com mais de 150 rótulos, que é bem legal. Mais de 50 itens de gastronomia, onde o cliente, o visitante, o turista pode apreciar o que ele bem entender. E um grande detalhe da vida da Vila Germânica, abre todos os dias. Todos os dias. E um horário bem extenso, inclusive, né? 10 da manhã à meia-noite. Ah, passa chuva, passa sol, tem gente. Exato. Tem música. Aliás, bem típica aqui, inclusive. Às vezes mais que o shopping, porque o pessoal sai do litoral e vem pra cá. É verdade. E a música é um atrativo, né? Vocês perceberam hoje à tarde se apresentando. Todas as tardes tem, todas as horas, meio-dia, 11 horas, meia. Até assim, porque à noite, aí os restaurantes têm a sua própria música ao vivo. E são músicas típicas também? Algumas sim, outras não, tem escalas, né? Porque também o público local vem para cá. E quando nós montamos o Empório, em 2008, se pensou em, para ser bom para o turista,
precisaria obrigatoriamente ser bom para o Blumenauense. Então, hoje você conta muito o Blumenauense aqui. E ele tem prazer ao vir para cá, ou receber uma visita, trazer a visita para cá. Então, essa é a nova proposta. Hoje, com certeza, o Empório Germânica é uma referência no turismo, não só de Blumenau, como do Vale Europeu. Ponto obrigatório, né, porque tem boa gastronomia, tem excelentes cervejas, tem um lazer, né, e tem muito evento. Então, os hotéis hoje encaminham a turista para cá. A gente tem cada vez mais investido e se preparado para receber isso. Quem não sabe, o Valmir, ele trabalha no Convention, aqui de Blumenau. O Convention é uma instituição que tem várias cidades do Brasil inteiro, aliás, do mundo. Ele é responsável por organizar todas as instituições, empresas, enfim, várias coisas do âmbito de turismo, gastronomia e arte da cidade de Blumenau. E aí, sei lá, se você está vindo para cá, dá uma olhadinha no site, está aqui na tela. Vai ser muito bacana para vocês conhecerem um pouco mais e saberem o que explorar além do Oktoberfest que acontece aqui em Blumenau. Bom, enquanto a gente continua aqui batendo esse papo, eu vou pedir pro garçom encher minha cerveja porque já acabou e eu acho que ele não me viu aqui não. Vamos fazer um brinde? Gente, um brinde. My heart open, but it stays right here in its cage. Valeu. I know that in the morning now, see us in the light upon the hill. Casas do estilo alemão, cerveja de montão e embalos germânicos em forma de canção. Adorei conhecer Blumenau. Aqui é assim, cerveja e festa alemã, conversa, passeio, festa, sanfona, jardim alemão pra cá, cerveja de montão pra lá. Agora eu vou voltar pro Ibis e acabar esse dia com muito estilo. To keep her warm and time is frozen. The story of my life, I give her all. I spend her love until she's broken.